luta foi sempre uma rosa. A luta foi amor para todos os povos. Assim como para a Polônia de Chopin, hoje, para a Azania, futuro da África do Sul, de Nelson Mandela, Azania de Nelson Mandela, futuro da África do Sul, a luta é a musa. As musas não moram no Olimpo. As musas são as mulheres e vivem entre nós, homens. São 50% da população e são elas que nos inspiram a nós, poetas homens. E aí vem o mundo de poetisas, de poetas mulheres, para quem nós, homens, vamos ser as musas. É no ser humano que a humanidade há de acreditar. Do adjetivo amada, do amor pela língua, da língua do amor. Do amor na língua, da língua no amor. Vai, democracia, vai fazendo o teu caminho, mas não destrói a poesia. Não há vento favorável para quem não sabe a que porto se dirige. Nós sabemos a que porto nos dirigimos. O porto